Tudo bom, pessoal do YouTube? Meu nome é Rodrigo da Cutelaria Willing. Mostrar para vocês mais duas peças que eu finalizei. Essas vão de comer do meu amigo Jesiel da Irlanda. Primeira faca dele é uma faca com 20 de lâmina, 5 de largura. O dorso dela mosqueado, a sangradeira na ponta, a bolinha esculpida na lima, tá? O acabamento da faca polido. O cabo dela em guajuvira com 3 espaçadores aqui, tá? O pomo é latão com a palquinha como todas, tá? A guajuvira é uma madeira bem bonita mesmo. Pessoal, a segunda peça é uma boi recurva, tá? Guarda em alumínio, cabo em pau Brasil com 3 espaçadores aqui também. Os mesmos 3 espaçadores que eu coloquei na outra, eu coloquei nessa, porém as madeiras um pouquinho diferentes, tá? As cores bem diferentes, tá? Mas as duas são madeiras muito bonitas, tá? Pomo a guarda aqui em latão com uma palquinha em aço na parte de trás aqui, como é uma faca um pouco mais robusta, tá, pessoal? O dorso dela mosqueado com um falso fio aqui na parte de cima, tá? Então as duas peças que vão para ele. Pessoal, como todos os vídeos, tá? Vou agradecer aqui, não vou me cansar de agradecer o pessoal que deixa aquele comentário, tá? Deixa o joinha lá que ajuda bastante mesmo. Forte abraço a todos.